A tradição e a modernidade caminham lado a lado numa das mais belas e conhecidas cidades portuguesas. O espírito do Minho dá-nos as boas-vindas neste Boa Cama, Boa Mesa, apaixonado por Guimarães. Berço de Portugal que encanta à primeira vista. Guimarães é a cidade que melhor combina a tradição com a modernidade artística. O Centro Histórico, Património Mundial da Unesco, e o Centro Internacional das Artes José de Guimarães são duas faces de uma moeda que junta passado, presente e futuro, e à qual se pode acrescentar o Centro Cultural Vila Flor. Um lugar mágico, de gentes inesquecíveis, que inspira a viagem de hoje. Um dos símbolos máximos da ligação à terra, mas com os olhos postos na criatividade e na inovação, é o chefe António Loureiro. Depois de correr o país e o mundo, regressou à cidade que o viu nascer e iniciou em 2016 o projeto A Cozinha. Um restaurante intimista, bem no centro de Guimarães, mas ao mesmo tempo recatado, onde a gastronomia assenta no receituário local, com uma forte ligação ao produto e à sazonalidade. Essa é a base, a magia é do chefe. Nós sabemos que Guimarães é uma cidade bastante tradicionalista na forma de comer. É muito importante que haja comida, que haja fartura e que haja e boa comida. E de facto, quando abrimos o restaurante, começámos a pensar logo, ok, temos de ter doses generosas, que não sejam excessivas, mas que tenham já uma captação interessante, que tenha muito sabor, que tenha muita identidade, que as pessoas se identifiquem. De forma a conquistarmos esse mesmo mercado, que era o nosso primeiro mercado. E à medida que fomos conquistando, então fomos alterando, fomos introduzindo novos conceitos mais contemporâneos, mais criativos, de forma também a seguir a nossa linha, que era aquilo que nós queríamos fazer. Um conceito que deslumbrou o público local, mas que depressa se alargou. Pratos à carta, mas sobretudo menus de degustação, que surpreendem a cada ato. Prestes a entrar, o menu Raízes apresenta carabineiro, algas e bisque. Salmonete e cuscos transmontanos. Minhota, ervilhas, cenoura e mão de vaca. E espuma de abade priscos. Comem os olhos, o corpo e o espírito numa experiência marcante. E porque a gastronomia regional é tão rica, não podíamos deixar de pedir ao chefe uma dica sobre o melhor sítio para a provar. António Loureiro levou-nos à Casa das Merendas, na Penha. Bom, eu trouxe-vos aqui porque este sítio é um sítio mesmo muito especial. Eu adoro este local. É a Penha, é um local emblemático para nós, guimaranenses. Primeiro pela sua imponência, pela natureza, pelo que transborda. E depois porque o meu amigo José Manuel, que é aqui o chefe deste restaurante, deste e do outro que eles têm, é um grande mestre na cozinha tradicional. Isso cativa-me, porque eu adoro cozinha tradicional. Apesar de não a praticar muito, confesso, mas gosto muito de comer cozinha tradicional. Papas de serrabulho, bolinhos de bacalhau, enchidos, bacalhau e vitela assados no forno são alguns dos petiscos. Comida para saborear e partilhar.
chef António Loureiro trouxe-nos ao Parque da Penha para conhecermos o melhor da cozinha tradicional vimaranense, mas também para descobrirmos um dos ex-libris de Guimarães. A cerca de 500 metros de altitude, são à volta de 50 hectares de fauna e flora, muito diversificada, com percursos pedestres e miradouros incríveis. E se é possível chegar de carro ao Santuário de Nossa Senhora do Carmo da Penha, é também muito aconselhável a subida de teleférico. Eu acho que é uma experiência inolvidável. Vir de Guimarães, das Hortas, à Penha de teleférico, acho que é muito especial. Nós conseguimos, à medida que vamos subindo, conseguimos perceber o que deixámos lá embaixo. Uma cidade bonita, uma cidade que se deve visitar. E depois chegamos lá acima, à Penha, e temos o pulmão de Guimarães. Um percurso de 1.700 metros, feito a uma média de 4 metros por segundo, no qual é possível desfrutar, e bem, de toda a paisagem envolvente. Já na cidade, a poucos metros do centro histórico, o Santa Luzia Art Hotel convida a ficar. Resultado da reestruturação total de uma casa de família muito conhecida de Guimarães, o hotel abriu há 2 anos e está tão bem integrado na paisagem que custa acreditar que tem 99 quartos. Um espaço que transmite a sensação de estar em casa, mas que ao mesmo tempo tem no conceito de Art Hotel o maior expoente. Neste momento temos uma exposição a acontecer temporária da artista Ana Paula Carvalho, que é uma artista plástica daqui da cidade, e portanto é uma das atividades que nós promovemos, é a parceria com, nomeadamente a lógica é sempre associarmos a artistas com obra feita ou artistas que estão eventualmente até a iniciar a carreira, mas que queiram desenvolver uma carreira artística, seja ela qual for, na área da música, na área da pintura, na área de escultura, o que seja. Há pelo menos um concerto por mês, ou na sala de estar ou no anfiteatro exterior, exposições temporárias. Programação cultural própria que transforma o Santa Luzia Art Hotel num pequeno centro artístico. Uma vida diferente de uma unidade que, ao mesmo tempo, não esquece as valências de um hotel de 4 estrelas. Piscina exterior, interior e spa. Sem esquecer o restaurante, que oferece simultaneamente a opção tradicional, como polvo à lagareiro, e a opção mais contemporânea, como polvo braseado em cama de espuma de beterraba branca e esponja de salicórnia. Para esta e outras sugestões, vá até boacamaboamesa.pt, onde encontra os melhores restaurantes e hotéis do país. Com origem basilar no século X e tendo sofrido muitas transformações, chega aos dias de hoje um castelo imponente e carregado de história. A partir do antigo Palácio Vila Flor, nasceu o maior polo cultural de Guimarães, onde todas as correntes artísticas têm espaço. É um dos centros da cidade. Totalmente remodelado, o Largo é local de visita obrigatória, com restaurantes e lojas de qualidade.